Eu estou amando mais. E deixa eu falar uma coisa para os irmãos. Eu já venho namorando a irmã Vera e o irmão. Olha, passou da mente, quer ver? O Antônio. É? Venho namorando esse casalzinho lá. Aí hoje, a irmã Vera não chega com uma notícia boa para mim? Já conversei com o Antônio, que agora ela vai congregar com nós ali na comunidade. Glória a Deus! Glória a Deus! Vocês esperam um pouquinho enquanto. Ah, vem aqui, irmã Vera, vem aqui, vem aqui. Vem, Montoni, aqui. Vem, deixa eu dar um abraço a vocês aqui em cima. Hein? Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Vem aqui, irmã Vera. Aqui, irmão Montoni, desse lado. Posso virar, Oh, glória a Deus, hein? Glória a Deus. Olha que casal lindo. Glória a Deus. Glória a Deus. Essa irmã congregava na... Ó, presta bem atenção, bem atenção. Essa irmã, pega esse microfone meu aqui, coloca mais perto. Não, esse aqui, ó. Isso. Pode ir, aí, põe mais pertinho para os irmãos da live ouvir. Essa irmã congregava nas igrejas Assembleia de Deus, aonde Deus mandava. Mas não tinha um compromisso com a igreja ali. Essa daqui é a que eu... Pronto. Começou na Perus, bom, estava indo bem na Perus. Né? E esse meu irmão aqui, ele visita algumas instituições que é parte da direita, entende muito de espírita, essas coisas, essas fé que às vezes nós não entendemos muito no nosso mundo evangélico, cristão, tapado que a gente é, né? E essa familhinha, peguei ele, abracei ele, falei, glória a Deus, e aleluia, e não sei o quê, e não sei o quê. E já estamos juntos faz tempo, já. Estamos juntos faz tempo. Aí o irmão do Portugal veio e falei, você vai dormir lá na casa da irmã Vera. Eu não sei o que esse irmão do Portugal e a esposa dele fez com ele. Nosso querido irmão Edson também e a esposa dele conversou, sei que ganhou esses velhinhos, que eu estou tentando ganhar eles mais de ano. Chegou hoje ali para almoçar, vamos aí, a partir de agora, nós somos comunidade cristã no Brasil. Glória a Deus! É isso, glória a Deus! Glória a Deus! Vamos receber essa família, em nome do Senhor Jesus Cristo! Amém! Agora vamos orar. Glória a Deus. Vamos orar.